Estamos de volta com o programa Enigmas e Mistérios em 11 minutos com Edson Boaventura Júnior. E neste programa, você que está nos assistindo, verá aqui um assunto que é muito intrigante. Você verá algumas pinturas e tapeçarias medievais com estilo religioso, onde aparecem alguns objetos que podem ser associados a OVNIs, discos voadores ou fenômeno extraterrestre. Será possível isso? Agora nós vamos passar aí para os senhores algumas imagens. Olha só que coisa interessante, esses objetos parecendo Sputniks, parecendo discos voadores, né, em forma de chapéu com cúpula. Seriam esses objetos discos voadores, estariam associados ao fenômeno OVNI ou teriam uma explicação mais racional? Essas pinturas religiosas do século XII, do século XV, tapeçarias, nós veremos que existem certas figuras que, apesar de terem sido feitas em países diferentes, por exemplo, na Iugoslávia, na Itália, nós veremos ali que elas parecem se assemelhar com OVNIs. Nós começaremos a falar a respeito de umas pinturas medievais que estão registradas nos anais lauricenses. Essas curiosas ilustrações mostram os saxões apontando para objetos, escudos flamejantes que foram observados durante a tentativa dos saxões invadir o castelo de Sigisburg. E aí conta que sobre a igreja apareceram esses escudos na cor avermelhada, alaranjada. Só que o interessante desse caso, que aconteceu em 776 d.C., é que, embora existam escritos, essas pinturas, algum tempo atrás, elas foram classificadas como podendo ser falsificadas. E é isso que nós vamos mostrar hoje. Apesar de elas serem contundentes assim, mostrarem figuras que parecem discos voadores, que parecem objetos voadores não identificados, né, escudos flamejantes, nós infelizmente, né, o pessoal da ufologia acabou descobrindo recentemente que existe uma outra pintura, que essa aqui seria de 776 d.C. Existe uma outra pintura que foi descoberta do século XIII, na Espanha, onde você vê os reis magos, que seria essa pintura aqui, ó, vermelha. Então, tudo indica que esses reis magos aqui foram adaptados nessa gravura para corroborar a história dos anais lauricenses. Então, provavelmente, essa seja uma das primeiras fraudes modernas de pinturas que são medievais e que, supostamente, apresentariam discos voadores. A gente tem que tomar muito cuidado na ufologia, porque a internet, por exemplo, está recheada de pinturas, obras de artes, religiosas, que ficam muitas pessoas falando que são discos voadores, que tem a ver com o fenômeno extraterrestre, e muitas vezes não é bem isso. Nesse caso, ficou comprovado que não se trata de fenômeno extraterrestre, e sim de uma fraude moderna feita por pessoas inescrupulosas com alguma intenção aí de ganhar dinheiro, de ganhar fama, algum tipo de promoção. Nós veremos agora um caso bem interessante, que é um quadro legítimo que está no monastério de Desani ou monastério Visok de Cani. É uma pintura que data de 1351 e, pela primeira vez quando ela foi mostrada, nós vamos ver ali o monastério de Desani, está passando aí na tela, né? E estamos vendo aí alguns detalhes dessa pintura da crucificação de Cristo, né, de 1351, onde nós vemos alguns objetos interessantes parecendo Sputniks. Houve algum tempo atrás um jovem rapaz, o nome dele é Alexander Panovich, e ele é um jovem que descobriu essa pintura e divulgou ao mundo na década de 60, e foi
bem repercutiu bastante na ufologia, porque realmente são objetos curiosos, esses dois objetos, um do lado do lado direito da crucificação de Cristo, outro do lado esquerdo, né? Inclusive, Erich von Däniken, no seu livro e através do filme que ele fez, ele explora essa pintura, mostrando que poderia verdadeiramente ser a manifestação do fenômeno ufológico registrada pelos artistas daquela época. Então, será que esses objetos da pintura de Visoki Dekani em Desanina, Iugoslávia, seriam discos voadores? Mas aguenta aí um pouquinho que daqui a pouco a gente vai saber se são OVNIs ou se seria alguma outra coisa. Antes, porém, eu quero mostrar para vocês uma outra pintura muito famosa também dentro da ufologia e que está inclusive aí em algumas páginas da internet, que é a Madonna e São Giovannino, a Madonna e o Menino, que está no Palácio de Vecchio, lá na Itália. E essa pintura, ela também é do século XV e mostra uma figura muito estranha. No cantinho do quadro ali, vocês estão vendo aí nas imagens, nós vemos uma pessoa com posição de avistamento, está com a mão na cabeça. Se vocês observarem, vão ver um cachorrinho também do lado deles. Estão observando, assim, aparentemente, uma estrutura profusamente iluminada e que tem alguns brilhos, assim, num formato bem típico dos discos voadores. Seria essa pintura um detalhe que o artista também daquela época, será que ele viu um disco voador e reproduziu nessa pintura religiosa onde aparece o menino Jesus e Maria? Será que ele registrou ali um evento OVNI? Teria ele visto alguma coisa? Ou teria essa cena estarrecedora alguma coisa a ver com um motivo religioso? Nós temos que analisar toda a pintura, o contexto da pintura na sua totalidade e ver alguns detalhes para poder chegar às conclusões. E nós veremos agora, nesse momento, alguns aspectos intrigantes dessa pintura para entendermos o que o pintor quis dizer com esse detalhe que estava ali no canto direito da pintura. Vamos ver. Analisando cada detalhe dessa obra e o seu significado e simbolismo também da época, nós poderemos encontrar explicações convincentes. Na parte superior esquerda, há uma grande estrela e três linhas inferiores que representam a estrela do Natal e a Santíssima Trindade. Vocês estão vendo aí? Então, do outro lado, nós vemos a figura também de um boi e de um burro, que somados à imagem de Maria e do menino Jesus, e também do querubim, do anjo que está aí segurando, incorporam símbolos universais para representar o nascimento de Jesus. Então, essa pintura, provavelmente, não, com certeza, é a anunciação, né, do fato aos pastores, um fato que está descrito na Bíblia também. É sabido que na anunciação aos pastores, né, quando Jesus nasceu lá, é representada principalmente por meio de uma nuvem celestial. Então, aquele objeto, o objeto que está aparecendo aí no quadro, pintado por esse artista italiano, mostra uma nuvem luminosa, né, um fenômeno celestial, por onde mostra aí a manifestação dos anjos comunicando o fato do nascimento de Jesus para esse pastor que está com o cachorrinho aí do lado. Então, nada mais é do que a anunciação dos anjos, né, do nascimento de Jesus para os pastores. Por isso que a gente tem que tomar muito cuidado e analisar do ponto de vista artístico a pintura como um todo, porque os artistas antigos, tanto como os artistas modernos, eles costumam colocar alguns ingredientes, algumas figuras bem características para identificar um momento, identificar uma cena ou algum fato histórico. Ok? Então, infelizmente, a Madonna e São Giovannino não se trata de uma pintura onde nós vemos um disco voador sendo avistado, e sim apenas os anjos anunciando aos pastores do nascimento de Jesus Cristo.
E um outro detalhe, assim, para corroborar isso que nós falamos, nós vamos ver agora uma outra pintura onde nós vemos aí o pastor, né, olhando a anunciação do anjo. É lógico que nessa daqui está mais evidente, mas para mostrar que existem pinturas da mesma época onde nós vemos o mesmo tipo de cena, só que cada artista tem um estilo diferente. Agora nós veremos uma outra pintura que na verdade são tapeçarias da época de Virgem Maria. São algumas tapeçarias, vocês estão vendo aí na tela, né? São tapeçarias também do século XV, onde nós vemos um objeto em forma de disco voador, com cúpula, como se fosse um chapéu. Muitas pessoas também têm se perguntado, né, seriam discos voadores que foram registrados nessas tapeçarias, do século XV? E se chegou à conclusão que, na verdade, não se tratam de discos voadores autênticos, e sim de uma assinatura dos clérigos daquela época. Outra coisa interessante agora que eu vou estar contando para os senhores é um quadro que, quando eu estive em 2002 lá na Inglaterra, nós vimos um quadro do Carlo Crivelli a respeito da anunciação que foi feita pelo anjo Gabriel à Virgem Maria. E notem aí na pintura que aparece um objeto bem iluminado, redondo, projetando um foco de luz que atravessa as paredes e atinge a cabeça de Maria, né? Muitas pessoas também têm falado que seria talvez a representação de um OVNI jogando um foco de luz em cima de Maria. Mas a maioria das pinturas que aparecem na internet, que são divulgadas através de quadros e tudo mais, eles geralmente estão desfocados. Então não dá para ter uma percepção correta do que seria aquela massa luminosa redonda, né? Só que lá na Inglaterra, quando eu estive na galeria lá de Londres, vendo esse quadro de Carlo Crivelli, que data de 1400 e 86, é perceptível, e a gente está vendo agora aí no vídeo, né, os anjos, né, a cabeça aí dos anjos, as asinhas, são vários anjos que compõem esse círculo, mostrando que o artista quis demonstrar aí um fenômeno espiritual. Então não tem nada a ver com um fenômeno extraterrestre, ufológico, ou vinculado ao fenômeno dos objetos voadores não identificados. Novamente, mais uma pintura religiosa que se trata de algo explicável. Pessoal, a gente tem que acordar aí e ver que a ufologia está cheia de coisas que podem confundir as nossas mentes. Então, fiquem atentos, analisem, verifiquem, porque muitas dessas pinturas, muita coisa que roda por aí, pode se tratar de erro de interpretação, pode se tratar de algo convencional, explicável, racional. Então, não temos que ser tão crédulos, porque chega a passar um papel de ridículo dentro da ufologia. E aí prejudica mais a imagem dessa paraciência que é a ufologia. E para terminar, nós vamos voltar naquele caso lá que eu fiquei devendo para vocês, o caso da pintura do monastério de Visoki de Cani. Nós saberemos agora o que se trata aqueles dois objetos em volta da crucificação. Então, será que esses dois objetos aí, aparentemente estruturados, seriam naves espaciais? Houve uma grande discussão entre os acadêmicos a respeito desses objetos quando eles foram divulgados como naves espaciais pelo pesquisador, né, e escritor Erich von Däniken. Mas, na verdade, agora eu vou revelar para vocês, na verdade, essas duas figuras, elas se tratam do Sol e da Lua. É um modelo iconográfico feito pelo artista,
e onde ele mostra figuras antropomórficas, mas que tem ali a figura do ser humano, mas está tipificando a lua e o sol de um lado e a lua do outro. Nós vamos ver aí na tela agora vários outros exemplos de pintura da mesma época e de outros monastérios que mostram a lua e o sol, e são bem similares, podem ver que são bem similares ao que foi apresentado aí nesse painel gigantesco a fresco do monastério de Visoki de Cani lá na Iugoslávia. Então, infelizmente, volto a frisar aí que nós temos que tomar bastante cuidado com essas pinturas religiosas, medievais, antigas, onde alguns pesquisadores menos avisados ou que não fizeram uma pesquisa mais aprofundada estão reportando isso como fenômenos celestes vinculados aos extraterrestres, ao fenômeno dos discos voadores. Infelizmente, não se tratam dessas coisas e sim apenas de manifestações artísticas que, se você fizer um estudo mais aprofundado ou chamar alguém que entende um pouco de arte, vai ver que são coisas explicáveis, coisas do mundo racional e não do mundo sobrenatural. Espero que vocês tenham gostado dessa abordagem, dessas novas informações que nós trouxemos a respeito desse assunto, e que não percam, né, o próximo programa, que também vai vir recheado de enigmas e mistérios.